Oi, pessoal, tudo bem? Eu tenho novidade. Olha o que eu tenho aqui. Eu ganhei pintinhos verdes. Olha que fofura. Ele é verdinho. Mas não é que ele foi tingido. Ele já veio assim da vacina que ele tomou quando ele estava no ovo ainda. Aí eles vêm. Sim, todo colorido. Esses daqui verão verdes. E agora eles moram aqui comigo. E eles ficam, ó, pelo quintal, aqui na minha horta. Eles passam o dia aqui. E à noite eu recolho. E levo eles dormir dentro de casa, numa caixinha, coberto com um paninho, porque tá muito frio aqui pra eles. Ele tá muito esperto. Olha isso, o tamanho do papinho dele. E o Fred tá desesperado aqui porque ele perdeu a esposa. Mas onde tá a esposa dele? Panda! O Fred não tá gostando disso. Ele tá chateado aqui. Então, pessoal, não tem nome ainda. Os Cuts. Cuts! E eu quero que vocês me ajudem a dar nome pra Cuti. Cuti, vem aqui. Cuti, Cuti, Cuti. Pra um deles. Um tem nome. Um chama Paloma. É essa daqui que tem asinha. O outro ainda não. E é o que tá sem asinha que eu quero que vocês me ajudem a colocar nome. Que vocês aí. Vejam do que ele tem, cara. E me deixa aqui nos comentários que eu vou seguir a sugestão de vocês aí. Deixa ele chegar aqui que eu vou mostrar qual que é. Cuti, cuti. Nossa, enquanto isso, o Fred é desesperado que ele perdeu a esposa. Gente, achei, ele chegou. É esse daqui, ó. O que vocês já aconselham, o que vocês... Tem de sugestão para eu colocar de nome nessa criatura mais fofa aqui, ó. Eu gostaria muito aí da opinião de vocês. E eu vou seguir aí. Ó, limpando o pé, que fofura. E eu vou seguir aí a sugestão de um de vocês, tá bom? Por favor, me ajudem. Vou ficar muito feliz e agradecida. Ó, chegou. A Paloma aqui, que é a mais verdinha. Eu acho que é menino. Não sei. O que vocês acham? Menino ou menina? E olha o casal, gente. Onde o casal foi? Esse casal é demais. Eles subiram aqui, ó, no pezinho de mamão. Você vai cantar pra ela, Fred? Canta, Fred! Canta pra esposinha! Gente, fala você, coisa mais gostosa do que um final de tarde, assim, na natureza, com essas criaturas fofinhas e apaixonadas. Não, né? Então, o vídeo de hoje é bem curtinho aí, ó. Só pra eu pedir a sugestão de vocês, a opinião de vocês. E deixar vocês aí, ó, com essas fofuras que me encantam e eu acho que vai encantar vocês também. Fred, canta pra ela. Canta, Fred. Então, pessoal, nessa delícia aqui, ó, do contato com a natureza, do contato com os bichinhos fofinhos, desse romance que o Fred tem aqui, essa paixão que o Fred tem pela esposinha dele. Eu desejo a todos uma ótima sexta-feira e que vocês estejam assim, apaixonados pelo que vocês forem fazer.
Não se esquece de se inscrever aqui no canal, curtir, comentar e compartilhar e me ajudar aqui com a sugestão de nomes. Um avião está passando para o nosso pintinho fofinho. Cuti! Cuti, cuti, cuti! Olha que fofura! Os cutinho! Fofuras! Vou ficando por aqui e tchau!